Olá, gente da Vida em Abundância. Eu sou Mauro Lopes. Esta é mais uma edição do programa Paz e Bem, aqui no canal Paz e Bem. Estou gravando esse programa na madrugada da sexta-feira, 15 de março de 2024, agora 4h15 da manhã, e ele vai ao ar daqui a pouquinho, quando eu já vou estar atuando, trabalhando como âncora do Fórum Café, e fica à tua disposição de manhã, de tarde, de noite. Portanto, bom dia, boa tarde, boa noite. Alegria grande no nosso encontro, que se renova a cada sexta-feira, comigo, ou às vezes, quando tem aula do professor Pedro Lima Vasconcelos, quando tem um encontro, algum outro encontro aqui no Paz e Bem, acontece em outros momentos também. Mas você tem a companhia da turma Paz e Bem, de segunda a segunda, de manhã, de tarde, de noite, aqui no nosso canal. Então, se você puder nos ajudar, vem nessa. A gente é um pequeno programa de assinatura, temos três estagiários, alguns investimentos, algumas necessidades que a gente precisa fazer frente para poder manter o canal no ar. Então, se você puder nos ajudar com o nosso programa de assinatura, contribua. É bem importante para nós, para manter o canal no ar. Aqui embaixo, na descrição deste vídeo, tem o link para o nosso programa de assinatura. Ajuda demais, ajuda demais. Pois bem, esse é o programa Paz e Bem de número 1948. Estamos chegando em 2000, daqui a pouquinho vamos chegar no 2000, programa 2000. Vai ser um negócio realmente impressionante. Então, eu sou âncora do Fórum Café. Fórum Café é um jornal da TV, ou no caso da pós-TV, como eu qualifico essa expressão midiática que acontece pelo YouTube, pelo Facebook, por outras redes sociais, e que, né, renovou, é uma expressão um tanto diferente da televisão tradicional, porque a gente tem diálogo, a gente tem conversa. Aqui não está acontecendo isso, porque eu estou gravando, mas quando os programas são ao vivo, enquanto a gente está falando, está trazendo as notícias, está dialogando com outros jornalistas, com as nossas entrevistadas e entrevistados, aqui eu olho do lado assim e vai passando os comentários das pessoas, no chamado chat, né? Os comentários da comunidade, das comunidades que se formam ao redor de cada programa, de cada canal de pós-TV. Eles vão expressar, as pessoas vão expressando as suas opiniões, suas avaliações, suas críticas em relação à posição de um âncora, à posição de uma convidada, um convidado, sua simpatia, sua antipatia, vão se posicionando, né? E ao longo do tempo, porque são programas que se estendem, né? Nós estamos aqui no Paz e Bem, esse aqui, daqui a pouquinho, nós estamos no programa 2000. Então, programas que se estendem ao longo dos anos, isto vai constituindo comunidade. A gente tem basicamente dois tipos de audiência nesses programas: as pessoas que apenas assistem nas suas casas, no seu trabalho, fazendo, no nosso caso, né, começa às 6h30 da manhã, fazendo sua atividade matinal, de caminhada, faxina, lavando louça, arrumando a cama, enfim, fazendo a sua atividade, suas atividades cotidianas, e aquelas pessoas, um número menor, claro, mas que participam escrevendo, né, escrevendo nos chats. E aí é interessante como isso se prolonga ao longo dos anos, isso vai construindo amizades, né? Tem gente que nunca se viu, nunca se verá, mas vai construindo amizade, né? As pessoas se parabenizam pelos seus aniversários, trocam alegrias, compartilham suas tristezas e, né, com isso crescem ondas de empatia e solidariedade em relação a quem está numa situação difícil, especialmente na época da Covid, né? Com familiares hospitalizados, familiares mortos, amigos, amigas, né, pais, mães, tios, avós, companheiros, companheiras. Então, é um ambiente de efetivamente comunidade que vai se estabelecendo ao longo dos anos. Pois bem, eu tenho recebido muita conversa. E aí, várias pessoas se comunicam comigo para além desse horário, né? Então, acabam tendo o meu WhatsApp ou e-mail. E a gente também continua, a conversa continua, né, para além dos programas. Eu tenho recebido muitas observações,
muitos comentários de pessoas que vão se fazendo amigas, muito aflitas com o noticiário. Pessoas que se revelam muito angustiadas com a sequência de notícias ruins. Isso são anos, né? É assim. Tem sido assim ao longo dos anos. Então, teve a época da Covid, depois tudo que aconteceu ao longo do governo Bolsonaro, todas as injustiças, agora o genocídio em Israel, o avanço do fascismo no mundo, né? A vitória da extrema-direita em Portugal agora, há uma semana atrás. Então, são muitos motivos para aflição. A questão climática, né? As pessoas muito desesperadas com os rumos que vai tomando o planeta e a inação das autoridades em todo o globo para tomar notícias, para reverter, né? Os ataques ao governo Lula, a pressão da extrema-direita local. Então, assim, as pessoas, muita gente me procura com uma sensação de cerco, uma sensação de angústia profunda. Em alguns casos, até de desespero. Então, eu queria hoje fazer uma conversa sobre isso a partir deste lugar do que a gente imagina ser espiritualidade. Né? Espiritualidade. Que é o seguinte. O noticiário é importante. Eu falo até da condição de jornalista. Gente, eu vivo isso quase 24 horas por dia. Porque para que o programa vá ao ar, é um programa relativamente longo, esse Fórum Café, das 6h30 às 9h, 2h30, já foi até mais longo, já fiz programas de 4 horas, 5 horas, mas 2h30. O trabalho de construção e edição do café, do jornal, do programa do dia seguinte, se estamos numa quinta-feira, o trabalho de construção, edição, levantamento de informações para o café da sexta, por exemplo, de hoje, começa no exato momento em que se encerra o programa da quinta. Acabou o programa da quinta-feira, eu sou, inclusive, o âncora e o editor, né? Tenho uma gratíssima alegria de ter a companhia da Rebeca e do Plínio, mas sou editor, então eu tenho as minhas responsabilidades como editor. E na mídia progressista é isso, né? Eu sou editor, o produtor, eu que faço, aprendi a cortar vídeos, então seleciono os vídeos que vão ser mostrados, faço corte desses vídeos e assim vai. Passo o dia também em contato com as pessoas que serão entrevistadas no dia seguinte ou na semana seguinte, montando a lista dessas entrevistas, né? Pensando em temas, por isso. Então, acabou um café, eu começo de novo. E uma tarefa importante que eu tenho é o dia inteiro estar conectado nas notícias que vão saindo. E eu preciso estar conectado o dia inteiro, porque as notícias vão rodando, né? Então, se eu, por exemplo, se eu deixasse, quando dá mais ou menos 5, 6 horas da tarde, eu sento aqui na frente desse computador e começo aí, de fato, a montar aquilo que será apresentado no dia seguinte. Né? Eu também faço essa parte de montar nas telas aquilo que será apresentado no dia seguinte. Estabeleço, junto com a Rebeca, a pauta. Nós dividimos os temas entre nós, aí os temas dela, ela vai, a partir das 6 horas, estudar os temas dela, eu tenho que estudar os meus temas, preparar as entrevistas, assim vai. Mas ao longo do dia eu fico ligado o tempo inteiro, né? Fico entrando nos portais o tempo inteiro, participo de alguns grupos de debate e discussão política, então nesses grupos também as notícias vão chegando, vou lendo as avaliações das pessoas, é o dia inteiro assim. Então eu fico encharcado de notícias ao longo do dia, ao longo de todos os dias. Pois bem, mas importante para mim, para minha sanidade mental, emocional, espiritual, apesar de eu viver encharcado, mergulhado nesse ambiente do noticiário, e as notícias que eu colho são as notícias que você vê, então são essas notícias que são, de fato, muitas vezes angustiantes,
dramáticas, terríveis, né? Um vídeo, imagina, um vídeo de uma criança, né, na Palestina. Né? A gente se emociona com esses vídeos, mas apesar disto, as notícias são parte da minha vida. Mas elas não são a minha vida inteira. Veja, se eu for viver em função dessas notícias, apesar até do meu salário, da minha remuneração ser em função dessas notícias, mas se eu transformar a minha vida nessas notícias, eu vou enlouquecer. Eu vou viver numa depressão, numa angústia profunda, porque as notícias são, em sua imensa maioria, não são boas, efetivamente. Então, eu vim construindo ao longo dos anos esta ideia de que as notícias são algo muito importante na minha vida, mas elas não são a minha vida. Então, enquanto eu fico coligindo, recolhendo as notícias ao longo do dia, isto não me faz ficar sentado aqui. Acabou o café. Acabou o café. O fórum café. Eu vou tomar meu café da manhã, porque esse horário da madrugada não vou fazer café da manhã, eu faço um cafezinho e tomo meu café. Aí eu levanto desta mesa depois que acaba. Então, o programa acaba às 9. Quando é 9:30, 15 para as 10, as minhas tarefas imediatas de colocar de pé, como eu digo, o programa do dia seguinte, estão feitas. Vou para a academia. Vou pedalar. Vou caminhar, vou ler um livro, vou ver um filme. Mesmo que lá na academia, e eu vou todo dia, tá, gente? Eu sou um fã dessa, acho que essa questão da atividade esportiva é fundamental para a vida. Fundamental para a vida. Mesmo que lá na academia, às vezes entre um exercício e outro, eu estou lá olhando meu WhatsApp, vejo uma notícia, vou olhar uma notícia, mas é evidente que eu reduzo o ritmo disso. Tem dia que eu estou meio saco cheio, aí enfio o celular no bolso e nem olho. Mas o meu foco, a minha atenção, a minha existência naquele momento está desligada dessa atividade informacional, desse vínculo com o noticiário. E também é uma questão, né? Estou com 64 anos, aprendi ao longo do tempo de reduzir meu envolvimento emocional com as notícias, mesmo porque a minha capacidade de intervenção sobre elas é nula. Não é coisa nenhuma. Então, um certo distanciamento pessoal, certo, não total, porque isso, a gente se emociona, a gente se indigna, a gente se alegra, um certo distanciamento com o noticiário. Então, eu tenho dito para as minhas amigas e meus amigos que é importante cultivar essa postura. Eu sei, tem pessoas que eu conheço e que são muito amigas minhas, né, e que por vezes estão aposentadas, têm uma atividade mais moderada nas suas vidas, os filhos já estão grandes, os netos ou não têm netos, os netos moram longe, então tem gente que assiste os programas de manhã, de tarde e de noite. Então fica ligada nessa dinâmica, nesse fervo do noticiário, muitas, muitas horas por dia. Calma. Ó, vou falar uma coisa aqui, não conta para ninguém. Não conta para os meus colegas jornalistas, não conta para o pessoal da Fórum, não conta para o pessoal do 247, nem do DCM, nem do GGN, nem do ICL. Desliga um pouco. Senão a gente vai pirando mesmo. Não dá. A nossa vida é muito mais do que o noticiário. Muito mais do que o noticiário. Então, adoro flores. Apesar de ser um péssimo desenhista, adoro pintar. Apesar de ser um péssimo poeta, já falamos isso aqui ao longo do tempo, né? Em anos passados, adoro escrever poesia, especialmente os haikai. Isso preenche a minha vida. Adoro cozinhar. Então, pensar o jantar da noite, quando a minha companheira vai chegar, porque ela chega tarde do trabalho, e ela é jornalista também, então a gente está sempre discutindo notícia. Pensar e fazer o jantar da noite é algo que
tem uma relevância para mim. A ligação noturna para falar com meu neto, Benjamin, de 13 anos, meu filho, Caetano, é algo que é fundamental na minha vida, saber das notícias deles, né? De o que foi o dia de cada um deles, trocar impressões, informações, planejar viagem para ir para lá visitá-los e outras viagens. Então, parece-me que é assim, importante que não nos deixemos consumir pelo noticiário. Porque senão a gente reduz a nossa vida ao noticiário. E o noticiário? Nem nós temos tanta capacidade, eu acho até quase nula a capacidade nossa de intervenção no noticiário. Isso não quer dizer que a gente não tenha condição de intervir na realidade, né? Que não devemos ser ativistas das nossas causas, militantes. Precisamos ser, tá? É a nossa pequeníssima contribuição, mas é a nossa contribuição. Até para que possamos nos haver com a nossa humanidade. Mas a nossa é uma capacidade de intervenção relativamente pequena, a não ser que entre aqueles que estão nos assistindo aqui, a gente tem um presidente da República, um governador, um deputado. Não. Fora disso, um grande empresário. Fora disso, nossa capacidade é relativamente pequena. Né? A gente está lá, está eventualmente no sindicato, no partido político, né? No movimento social, numa organização voltada a acolher moradores de rua, ao tema do meio ambiente. Estamos lá dando nossa contribuição, estamos participando. Mas a nossa capacidade, vamos dizer assim, de intervir, né? Qual é a nossa capacidade efetivamente de intervir na realidade da Palestina? Pequena, o que não quer dizer nenhuma. Não quer dizer nenhuma, mas é pequena. E por outro, é importante também ter em mente que essas notícias são notícias produzidas por seres humanos. E eu garanto a vocês, olha, eu conheço muito, ao longo desses meus anos de trajetória profissional, tive relações com políticos, homens e mulheres de poder, homens e mulheres de poder financeiro, de dinheiro, empresários. Todos eles abrem janelas para o seu cotidiano. Todos eles. Então, eles não estão ligados 24 horas por dia nesse processo de, no caso deles, produzir e consumir notícias. Eles abrem janelas para os seus cotidianos. As janelas são fundamentais. E elas são parte da nossa vida. As notícias são fundamentais? São. São parte da nossa vida, mas não são a nossa vida. Não nos deixemos consumir pelas notícias. Aqui em Brasília, por exemplo, cheguei, estou aqui agora um ano e um mês. Nossa, hoje dia 15. Um ano e um mês aqui em Brasília. É um prazer para mim ver que aquelas flores que floresceram quando eu cheguei um ano atrás, estão florescendo de novo. Ontem mesmo, tem uma flor do mato, laranjinha, linda, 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 que me impressionou. É uma flor do mato. Você é vergonha, como o pessoal diz. Está espalhada pelo mato. Não é uma orquídea, adoro orquídeas. Não é uma flor dessas requintadas, valores. Não, flor do mato, laranjinha, linda. Nossa, e ontem eu estava saindo, exatamente indo para a academia, quando vi um tufo de mato e ela de novo apareceu. Tinha ficado um ano sem, sumida. Agora voltou, floriu de novo. Nossa, aquilo alegrou o meu dia. Foi muito, muito importante para o meu dia. Enfim, nossa vida é mais que o noticiário. Não vamos nos deixar abater pelo noticiário. Isto não quer dizer, mais uma vez, que quando há uma notícia terrível, quando a gente não chega notícias lá do massacre, do genocídio na Palestina, a gente não fique eventualmente abatido, indignado, de não, nós não somos robôs. Mas vamos preservar o espaço do bem viver e do bem querer nas nossas vidas. Vamos. Estamos juntos, juntas, juntos, aqui em paz e bem. Espero vocês também lá no Fórum Café, todo dia.
Nem no sábado e domingo. Todo dia. Um beijo. Paz e bem.